O teu ambiente está com muito barulho na hora que você vai gravar teus vídeos? Aqui no TikTok tem uma ferramenta chamada redução de ruído e vou fazer o teste com você agora. Vou ligar a televisão do meu quarto para vocês notarem a diferença. Se o São Paulo perde o TV pênalti, vai ligada para e agora eu vou escola, ligar quinhentos a mais. opção de E no caso do redução do Flamengo, essa ruído crise, para ela é vocês notarem que diminuída, vai você mudar teria esse compromisso? completamente. Opção ligada. Vocês conseguem notar que a televisão diminuiu bastante? Essa ferramenta está escondidinha lá na parte final da edição do vídeo. Você vai clicar no vídeo e vai aparecer essa opção de redução do ruído. Faça isso nos teus vídeos e se inscreva no meu canal.